Antes do final da manhã, os termômetros marcam cerca de 50 graus Celsius. A areia escaldante do deserto é o lar de muitos animais perigosos. Um deles é tão mortal que foi comparado a um míssil de busca. É um fantasma sinistro que vive escondido sob as dunas, a cascavel chifruda. O que mais surpreende nesse tipo de serpente é a forma de locomoção. Uma evolução para se adaptar ao deserto. O movimento lateral reduz ao mínimo contato do corpo com a superfície. E economiza energia num lugar onde cada caloria vale ouro. A cascavel chifruda procura áreas de vegetação onde é mais fácil encontrar a comida. É um predador muito paciente. Pode ficar imóvel por dias, aguardando a passagem de um viajante distraído. Os ratos do deserto aprendem a saltar para se tornarem alvos mais difíceis de pegar. Este rato afunda na areia atrás de sementes. E quando ele achava que havia uma luz no fim do túnel, dá de cara com a cascavel. Aparentemente, o roedor escapa ileso. Mas a câmera lenta vai mostrar. O gato está longe de ser o pior inimigo dos ratos. Numa fração de segundo, a serpente aplica uma sequência de mordidas, como se fosse um boxeador desferindo vários golpes. A contração do corpo do rato tentando escapar acelera a entrada do veneno que paralisa o seu sistema respiratório. Mesmo que o rato consiga fugir, a cascavel já deixou em seu corpo uma espécie de assinatura. Um cheiro que permitirá que ela siga o rastro do bicho. O rato já está completamente paralisado. Mais alguns segundos e a respiração dele também vai parar. E agora a cobra pode fazer com calma sua refeição. Graças a este tubo respiratório, a serpente é capaz de engolir o rato sem engasgar. Depois disso, ela está saciada e não precisará caçar pelos próximos dias. A população de cobras é alta no deserto. Podem viver até 20 anos. E como é que elas não acabaram ainda com os ratos? A resposta é simples. Essa fêmea só vive 2 anos, mas ela dá à luz a cada 30 dias. E os filhotes, depois de 1 mês, já estão crescidos o suficiente para gerar outros bebês. Dessa forma, a espécie se perpetua, apesar do constante ataque das serpentes. Neste momento, a mamãe rato prepara o ninho para os recém-chegados. E terá que protegê-los também de um outro tipo de predador.